E olha isso daqui, pessoal, se eu puder dar uma dica para vocês comprar raça de gado, é Gersolando. Eu abraço, passo debaixo dela, tiro o leite sem piar, até injeção eu já fiz sem piar essa vaca, gente. Ela é muito doce. É uma raça de gado muito boa de leite, come pouco e o principal de tudo é uma raça de gado muito dócil, acostuma em qualquer manejo que você quiser colocar ela. Se você gostou da dica, gente, acompanha nós aí. Beijos!